No Brasil, foram registrados 139 denúncias sobre coação eleitoral no trabalho. O assédio eleitoral é crime. Saiba o que é e como denunciar. Para esclarecer essas dúvidas, nós convidamos a advogada trabalhista Ana Luísa de Castro. Bem-vinda ao Link, doutora. Obrigada. Boa noite, doutora. Bem-vinda. Doutora, o que caracteriza o assédio eleitoral? Bom, o assédio eleitoral está previsto no Código Eleitoral quando utilizada ou violência ou grave ameaça para coagir empregado ou terceiros para votar em um candidato ou não votar, inclusive em partido eleitoral. Doutor, o assédio eleitoral é crime e consta no artigo 301 do Código Eleitoral. E qual é a pena para esse tipo de crime? A pena ela vai de até 4 anos mais multa, né? Mas é importante lembrar que é necessário ter provas para a caracterização desse crime. E as provas são as mais diversas possíveis. Conversa no WhatsApp, gravações, testemunha e a forma de denúncia desse crime. Hoje em dia a gente tem aplicativos, que é o Pardal, pode ser também denunciado por meio do site do Ministério do Trabalho e Emprego, agora Ministério do Trabalho e Previdência, Ministério Público do Trabalho, também nas regionais de cada estado. Então, fontes, né, para que haja denúncia não faltam. Em meio a essa disputa eleitoral, como ficam aí os direitos e os deveres, tanto dos patrões como também dos trabalhadores? Pois bem, a nossa Constituição Federal, dentre alguns direitos irrenunciáveis, né, os direitos indisponíveis, trata do direito à liberdade e de convicção política. Assim como o empregador tem esse direito de ter uma convicção política, o empregado também tem esse direito. Então, o que a gente percebe é que está faltando limites quanto a esse exercício, né? Não só o empregador, ele falta ao extrapolar esse limite, mas como também o empregado, né? Então é possível observar esses excessos de ambos os lados. Agora, doutora, induzir, né, o trabalhador ou o funcionário a votar em algum candidato é crime, mas a empresa pode fazer campanha de partido ou de algum candidato durante o período eleitoral? Excelente pergunta. Isso é um tanto quanto questionável, porque levar um candidato, por exemplo, a uma empresa para falar as suas propostas, eu entendo que não seria um crime eleitoral. Agora, coibir, ameaçar aquele empregado, por exemplo, que se o candidato A vencer as eleições, 30% do efetivo vai ser demitido, ou ainda forçar os empregados a utilizar nesse período eleitoral vestimentas ou camisas vermelhas ou amarelas por ser fato notório, isso sim é crime, dentre outros tantos exemplos. Agora, o funcionário também pode ser que tenha em alguma situação que passe por isso medo de denunciar, né, doutora? Sim, sim. Como fazer, como formalizar essa denúncia? Ela pode ser anônima, por exemplo? Todos os canais que inicialmente eu citei, as denúncias são integralmente anônimas. Então há essa segurança de quando o empregado ou até mesmo terceiros, um terceirizado ou alguém que presta serviço denunciar. Mas é importante também deixar claro que a denúncia não precisa ser daquele que sofreu o assédio, pode ser de um terceiro. O que é importante é trazer algum elemento que possa corroborar com aquelas afirmações. Agora, se o trabalhador, por exemplo, quiser fazer campanha fora do local de trabalho e se sentir também um pouco ali coagido por conta do patrão se incomodar, como é que fica essa situação, doutora? Sim. A relação de trabalho, ela vai ao encontro das obrigações para com o empregador. Saindo da jornada de trabalho, o tempo que é disponível àquele empregado para o lazer, para o descanso, é apenas do empregado. Então, se ele quiser assim fazer campanha no Facebook, no Instagram, nas mídias sociais, pintar a casa dele das cores do partido político, a ele é possível. O que não é possível é ele distribuir, por exemplo, santinhos, praguinhas dentro da empresa, ter discussões acaloradas, né, com falta de urbanidade com os colegas, ficar enviando incessantemente mensagens de WhatsApp, e-mail e por aí vai. O excesso
nunca é bem-vindo. E camisa, doutora? O funcionário pode usar camisa e caracteriza ali um lado ou outro? Depende muito das regras já estabelecidas pelo empregador. Porque, perceba, em algumas relações de trabalho, existe a utilização do uniforme. O empregador, ele não pode estipular que o uniforme do empregado, a partir desse processo eleitoral, vai ser usando uma camisa amarela ou usando uma camisa vermelha. Essa caracterização das vestimentas para o labor não pode ter uma conotação política, porque assim vai ser considerado assédio eleitoral. Agora, doutora, uma vez demitido por esse tipo de situação, os funcionários podem acionar a empresa judicialmente, se caso tenham sido demitidos por conta de uma manifestação política? Sim, podem, mas é importante que haja uma avaliação quanto à prova. Certo? A mera acusação, a mera alegação que houve assédio eleitoral não basta para uma reclamação trabalhista ter uma condenação para esse fim. É muito importante que tenha uma testemunha, ou uma prova documental, um áudio, uma conversa de WhatsApp, um e-mail, até mesmo a gente teve as informações que alguns empregadores colocam no desktop dos computadores a logo, a cor de partidos. Está acontecendo de tudo um pouquinho, né? Então, qualquer direcionamento reiterado para votar no candidato A ou B, ou até em partido político, pode ser considerado assédio. Perfeito. Tá, e essas são as orientações. Doutora Ana Luísa de Castro, advogada trabalhista, explicando o que é o assédio eleitoral e como denunciar. Doutora, muito obrigada pela entrevista. Eu que agradeço. Obrigada, doutora.